isso aí, salve, salve, galera. É, quero primeiramente estar agradecendo a você que assistiu o vídeo até o final. E se você é guitarrista e quer aprender qual escala eu usei, da onde veio as ideias para criar as frases para este improviso, para este vídeo, que você possa entrar em contato comigo. O meu contato está ali na descrição do vídeo. Ou se você também tem interesse, o desejo ou sonho de aprender a tocar guitarra ou violão, você também pode estar entrando em contato comigo. Beleza? Valeu!